É triste. E é mais triste ainda quando vocês, ou alguém próximo a vocês, tipo assim, esposa, melhor amigo, irmão, né? Alguém que tem um impacto direto na vida emocional de vocês, essa pessoa precisa se submeter a uma prova, a um concurso, né? Ela precisa se submeter a um edital para receber uma bolsa, ela precisa, entendeu? Entrar em algum tipo de grupo, instituição, organização, né, estatal, público, mesmo privado, também não tem nenhuma diferença, tá? Nenhuma diferença em termos de conteúdo ideológico ou agenda política, não muda bosta nenhuma. É muito triste. Aí você vai acompanhar essa pessoa nos estudos dela e você tem que falar para ela o seguinte, querida ou querido, você vai ter que se submeter, você vai ter que mentir, né? Você vai ter que aceitar a sua posição subalterna de um sujeito que é inferior a você. É muito triste, é muito triste. E isso coloca, dá a seguinte consequência: você tem gente capacitada, talentosa, criativa, mas que não é legítima, não tem a legitimação formal das instituições do momento, do estado das coisas, é uma pessoa que não tem significado acadêmico, ou significado econômico, ou significado social, uma pessoa inexpressiva, no sentido formal da palavra, e você tem, o que é ainda mais desesperador, o contrário, que são os que ocupam os postos de autoridade e decisão. São as pessoas que não têm talento, não têm qualidade humana alguma, viciosos, burros, ineptos, estúpidos, sem habilidades, mas que tem a chancela pública, tem o reconhecimento, tem o poder econômico, tem o diploma, tem a autoridade, tem a titulação, tem a legitimação dos poderes, e é essa pessoa que toma as decisões por todos, né? Que aumenta ou abaixa o salário, que confere ou não confere o diploma, que dá 10 na sua prova ou zero. É esse sujeito inferior. E quem, que como isso é possível, né? Isso foi possível por uma série de etapas históricas. Uma delas foi a Democrática. ascensão da burguesia, da classe média, né? A ascensão da burguesia. Qual que é o que significa ser burguês? Qual é o significado da burguesia? Ah, é o que detém os instrumentos e os meios de produção, e não, isso é o dogma doutrinário que te ensinaram, não é ensino, lavaram, né, o seu córtex pré-frontal foi lavado, né? Ele foi removido pelo nariz por uma pinça desse tamanho, né, foi feito uma lobotomia. Agora a gente vamos colocar de volta com a mesma pinça, pelo seu olho, né? Pelo canal lacrimal. Vamos enfiar de volta o pedaço do cérebro que te arrancaram. E agora a gente vai reformular o conceito. Burguesia, né? O burguês. O que é o burguês? O burguês, numa acepção mais antiga, numa acepção mais tradicional, se me permitem dizer, é aquele que não é dotado para sacerdote. Ele não tem o dote espiritual necessário para ser um sacerdote, para ser um teólogo, ou para ingressar em alguma organização clerical. Ele também é incapaz de ser um soldado, ele é um não militar, ele não tem o talento físico ou espiritual para o ofício militar. Ele também não pertence a uma linhagem nobre, ele não pertence a uma dinastia, então ele está excluído das cortes,
E é pior se ele nasce numa província, porque se ele nasce numa capital, ele ainda tem algumas facilidades, mas ele nem isso, né? Muitas vezes ele nasce na província, então ele está excluído das cortes, está excluído da aristocracia, está excluído, evidentemente, por consequência, está excluído das disputas dinásticas, por quaisquer coroas que sejam. Então ele também está excluído desse grupo. E ele também é fraco fisicamente para ser um camponês. Ele não é capaz de trabalhar e cultivar a terra ou criar gado. Ele é um não camponês, né? Ele não consegue trabalhar na terra. Ele é inapto para isso. Ele não recebeu a educação necessária para isso. E ele também é outra definição do burguês. Ele não é um intelectual. Né, ele não tem muitas capacidades intelectivas no sentido filosófico do termo, nem do científico. Ele não é dado a instruções, a abstrações, a estudos muito aprofundados. Ele não tem a virtude intelectual, como diria Aristóteles, necessária para a estudiosidade, para citar um conceito do São Tomás de Aquino. E para fechar com chave de ouro, ele também não sabe nenhum ofício. Ele é incapaz de ser um artífice, né? Que é o que chamaríamos hoje de técnico, de profissional técnico, que vem do grego tecné, para arte técnica, né? Mas que na Idade Média e Moderna era chamado de artífice, né? O antigo artista, antes do surgimento das belas artes, ele também não é artista, ele também não é artífice. Então, vejam bem, a definição do burguês é tautológica. Ele não é. O burguês não é. Ele não é. Resumindo, ele não é, de baixo para cima, né? Ele não é um trabalhador, ele camponês, ele não é um artífice técnico, ele não é um intelectual, um cientista, um filósofo, um escritor, poeta, ele não é. Ele não é religioso, um sacerdote, né? Ele não é nobre e está excluído das cortes, tão menos militar. Então, o que é um burguês? O que que sobra? O que que resta para o burguês? Resta para o burguês a negociação, a troca. Ele vira o quê? Ele vira um intermediário, um caixeiro viajante, um negociante. Ele não é nada, então ele precisa ficar no meio de tudo. Ele fica no meio de tudo. Ele negocia, faz a troca, leva o que tem daqui para lá, o que tem de lá para acolá, o que tem de acolá para cá. Ele está sempre viajando, ele está sempre rodeando. Aprende vários idiomas, veste todas as roupas, conhece várias culturas, ele navega, ele cavalga, ele caminha. Agora ele pode voar, hoje, né? Ele voa e logo ele estará se teletransportando com o avanço das novas tecnologias, né? Então nós temos uma definição interessante, né? Que o Henry Ford já nos deu, né? Nos pintou um quadro interessante, né? O Henry Ford e muitos outros, né? Martin Lutero, né? Pintou esse quadro. Muitos santos católicos, né? Do primeiro período medieval, né? Da Alta Idade Média. Nós temos aí um retrato interessante do comerciante, do negociante. E aí esse cara enriquece, ganha uma certa influência social, se organiza e se arvora numa classe. Aí temos o burguês, favorecido por um certo momento histórico muito peculiar, né? Nós localizamos no século XVI.